Seu Luiz de Lira Feitosa mora no município de Rolim de Moura. Sempre trabalhou na roça e faz parte do projeto Balde Cheio e resolveu ir além com produção própria de iogurte. Em sua propriedade são 40 piquetes rotacionários com um sistema de irrigação para a manutenção de uma boa pastagem. A propriedade do seu Luiz são 5 hectares. Mas como ele faz parte do projeto Balde Cheio, utiliza somente 1,5 hectares para a produção dessas matrizes. E tem destino certo a produção. E como é que procede isso, já que o senhor tem os piquetes rotacionários? Essa produção que a gente tem aqui é, produz o leite, né? Tem aqui 12 matrizes nos piquetes, que seria utilizada 1,5 hectares, né? Para poder produzir o leite. E aí esse produto que a gente produz, em vez da gente vender para o laticínio, a gente está fazendo iogurte e vendendo diretamente para o consumidor. O que é possível ver na propriedade que o senhor trabalha com o capim mambaça e o Tifton? Tem algum diferencial na produção do leite? Tem um diferencial, porque o Tifton tem de 18 a 19% de proteína. Já o mambaça é a média de 16% de proteína, né? Então é bem pouca proteína. E esse aqui é melhor de leite ainda, produz mais leite ainda. Resultado para o senhor? Resultado, dá um resultado bem amplo para a gente, né? A gente teve aqui também uma mudança no rotacionado, que a gente cortava o pasto muito baixo. Aí começava a aparecer muita praga. Aí a gente levantou o corte do capim, né? E aí as pessoas aprovaram, os técnicos que faz parte do projeto Balde Cheio aqui aprovaram e passaram para demais outras propriedades. Com isso, a produção de leite hoje chega a quantos litros dia? Chega a 140 litros dia, com 12 matrizes. Seu Luiz comenta que o trabalho é diário e para obter um bom resultado, ele conta com o apoio de representantes do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais do município, que dão boas orientações. Olha, nós, quanto sindicato, nós estamos lutando junto com a assistência técnica, o projeto já inclui assistência técnica, mas também hoje ele está implementando a produção de iogurte. No caso, o sindicato apoiou, buscando junto ao Senar um curso de capacitação, no caso, eles aprender a produção, o beneficiamento desse produto para agregar valor. E também, posteriormente, inicia a segunda fase, que é o início da colocar a agroindústria, para beneficiar essa produção aqui e regularizar, para estar comercializando, inserindo junto ao PNAE municipal, o PNAE estadual e o PAA. A missão do sindicato hoje é buscar políticas públicas e transformar em benefícios para os nossos agricultores. Então, no caso do seu Luiz aqui, a gente vem fazendo esse acompanhamento, buscando isso aí, e é um processo lento, porque é a questão de regularização, mas está dando certo, ele está no caminho já, aí ele já deu o primeiro passo. O problema nosso aqui é iniciar, mas já iniciou, e agora para frente agora é lutar para que cheguem esses implementos para ele, para que ele possa estar melhorando a produção aqui na sua, melhorando, aumentando mais ainda a sua renda aqui na propriedade. A família está presente desde os cuidados com o rebanho à ordenha das matrizes. Uma forma de fazer com que possa obter melhor renda e permanecer na propriedade. E o desafio também é que hoje ele tem o filho dele e a nora aqui também está trabalhando, que é um dos desafios do sindicato, que é a sucessão rural. Eu acho que a preocupação nossa é manter o jovem na propriedade. O que quer fazer ele manter na propriedade hoje? É ele ter recurso. Então, não disputar emprego na cidade, é ter recurso na propriedade. Entender que a propriedade hoje é uma empresa. Então, que ela dá lucro e consegue se manter e ter a qualidade de vida aqui junto ao município aqui. A ideia de produzir iogurte surgiu há um ano atrás. Essa ideia surgiu agora em 2017, né, que a gente correu atrás de um curso pelo Senar e de qual a gente conseguiu esse curso para poder fazer esse derivado de leite, que seria o iogurte, né? E a gente fizemos no dia 16 ao dia 20 de abril esse curso. E a partir daí a gente já deu início no nosso processo de fabricação. Nós aqui trabalhamos em família, né? Só a família que cuida aqui, né? Que trabalha. E para poder
manter a família no sítio. Que hoje a gente tem vamos dizer, um capital grande que a gente não sabe explorar ele para poder viver todo mundo na propriedade, né? A gente tem uma área de terra que seria suficiente, 2 alqueiros o máximo para você poder manter a família dentro da propriedade. E produzindo leite, produzindo iogurte e comercializando. Além do iogurte, tem também a produção de bolacha. Na propriedade a gente tem a produção também de bolacha, né, que a gente fabrica aqui, né, que é a minha esposa, a minha filha e a minha nora que faz essas bolachas, né, para poder arrecadar mais um pouquinho de dinheiro, né? Então isso aí seria muito importante, porque a gente, cada um tem uma função, e essa função seria dar continuidade do trabalho na propriedade para poder viver todo mundo dentro da propriedade. Com uma produção média de 130 litros de leite por dia, seu Luiz fala do processo de produção de iogurte. Ferve o leite, né, e espera ele chegar à temperatura normal de 38 graus, coloca o iogurte natural e 12 horas depois a gente faz o processo de fabricação dele, que seria vários sabores, morango, abacaxi e ameixas, esses 3 sabores. Sendo que esse iogurte que a gente produz, ele é 100% natural. A gente não coloca conservante nesse iogurte que a gente produz, não. Por enquanto, a produção ainda é pequena, mas seu Luiz já começou a investir na compra de alguns equipamentos para abrir sua própria agroindústria. Música.